Com F1 é fácil conseguir trabalho informal aí em Orlando? Bom, vamos lá. Primeiro, eu não estou em Orlando. Então eu imagino que ele fez essa pergunta diretamente para saber se ele vai para Orlando, na verdade, né? Não, com visto F1 você não pode trabalhar, a menos que depois de concluir o seu curso você consiga um OPT que vai te dar uma autorização de trabalho. Mas com visto F você não é autorizado a trabalhar em hipótese alguma. Então, mesmo em trabalho informal, você estaria trabalhando ilegalmente, e na hora que você futuramente tentasse pedir algum visto que fosse te conceder sim uma autorização de trabalho ou até mesmo um green card, você teria esse questionamento e você teria sim problemas junto à imigração para obter esse visto. Então, recomendo que não façam. Não trabalhem com visto F, não trabalhem com visto de turismo. Isso é um grande problema na hora de você fazer aí um ajuste de status.